Aí eu pedi comadre, Cleidiane dançou forró. Cleidiane dançou forró. Cadê o pé de tia Lia? O pé de tia Lia também dá um pouquinho de terra. E a mão esperando o pirão. E a mão suja esperando o outro pirão, que daqui a pouco vai sair. A mão de comadre também. E a Cleidiane sonhando. Ainda pra plantar aqui, Salete. E a gente mesmo. Cleidiane não comeu pirão, não, que a gente mexeu com a mão. Agora eu vou mexer com o pé. Tem Maria, fazendeira. Agora eu vou mexer com o meu pé, o pirão. Pra que eu não comer, vai ser úmido. No lugar da gente. Ainda bem que Trate de arrumar um homem, porque a neta é a mais velha, a mais bonita e a mais nova. É. é empresária, tu tá morando tua casa, você dá dinheiro no teu mundo. Avisa.